Olha, o corpo de um homem ainda não identificado foi encontrado agora pela manhã dentro do Rio Preto. Ali no trecho que passa pela Avenida Filadelfo Gouveia Neto, a gente tem algumas imagens para te mostrar. A vítima foi encontrada aí, gente, sem roupas, viu? Na Calha do Rio, próximo à unidade básica de saúde do bairro Anchieta. Guarda municipal e corpo de bombeiros foram acionados para fazer a retirada do corpo. Ainda não se sabe, gente, exatamente a causa da morte. Muitas pessoas, como a gente está vendo, se aglomeraram ali perto para acompanhar o trabalho do resgate do corpo. Trânsito também ficou complicado, ali ficou lento, então tem orientação para quem estivesse passando por ali, obviamente, não diminuir a velocidade para uh, verificar o que estava acontecendo. Nessa hora, a curiosidade, pessoal, pode provocar um acidente e pode ser bastante perigoso. A Polícia Civil está investigando esse caso.